um atentado contra o escritório de um dos advogados mais famosos do Brasil, o criminalista Cláudio D'Aledone Júnior. O local, em Curitiba, foi alvo de tiros. Quem conta melhor essa história pra gente é o Ricardo Vilches. Passava das 2 da madrugada quando um sendeiro branco cruzou a frente do escritório. Segundos depois, os 2 atiradores aparecem com armas nas mãos. Os disparos duram 5 segundos. O de blusa escura usa uma pistola convencional. O de claro está com uma pistola mexida, com prolongador de munição. É por isso que ela faz o efeito de metralhadora, com tiros sequenciais. Aquela hora não tinha ninguém no escritório. Só de manhã um funcionário chegou e viu esta cena do lado de fora. Como não há portão, os tiros acertaram a porta de madeira e a parede de entrada. A maioria atravessou e chegou até a recepção. Aqui de dentro do escritório dá para ter uma noção melhor do que foi esse estrago. Esse aqui é o corredor principal e a parede lá de fora que foi estilhaçada fica aqui, ó. Dá de frente para esse escritório aqui, que não foi tão afetado. É onde um dos advogados acaba ficando. Mas a parte que mais foi afetada foi a recepção aqui do escritório. Dá só uma olhada, esse é o limite que a gente pode entrar por causa da perícia. Dá uma olhada na porta, quantos tiros ficaram ali na porta de madeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tiros pelo menos é o que dá para contar. E pelo chão ficou tudo isso aqui, ó. Isso aqui são sobras de madeira, madeira que acabou voando. E até mesmo aqui, ó, uma cápsula acabou ficando a essa distância daqui, ó. Então, o que dá para a gente falar, que é uma munição de calibre restrito, não é qualquer um que pode andar com esse tipo de armamento, e pelo menos, na porta, pelo menos 20 tiros. Foi uma ação bastante rápida, em que nesse curto espaço de tempo, foram efetuados diversos disparos aqui contra o escritório de advocacia. O que denota, né, que a arma de fogo em si, ela tinha um potencial de disparos acima ali do comum. Ainda assim foi na madrugada, onde sabidamente ninguém trabalha. O que isso indica para o senhor? A motivação, de fato, ela vai ser definida ali, vai ser investigada no decorrer do inquérito policial. Mas isso, claro, traz um indício, né, uma possibilidade de linha investigativa no sentido de uma ameaça, ou para um ou outro advogado que aqui trabalha. Para assustar? Sim, é uma possibilidade investigativa. O advogado Cláudio D'Aledone estava participando de um júri no interior do estado. É uma intimidação contra o exercício profissional, um atentado contra o meu escritório, contra a advocacia. Não vamos nos intimidar, sob hipótese alguma, nós não recuaremos. A placa do sandeiro branco foi identificada por câmeras de trânsito. A dona, encontrada e ouvida. Os atiradores usaram um carro com a placa idêntica ao dela. É o que a polícia chama de carro dublê. Um representante da OAB acompanhou o trabalho da perícia no escritório. 7 anos atrás, um outro advogado criminalista de Curitiba foi alvo de bandidos. Leonardo Sudu foi encontrado morto dentro do carro incendiado no Uberaba. Ele trabalhava para conhecidos traficantes de droga do Parolin. E um deles não gostou da forma como a defesa era feita. O homem foi preso, julgado e condenado a 28 anos de prisão. O atentado de agora está sendo investigado pela Divisão de Homicídios. Mas ainda não tinha sido divulgada uma suspeita para o ocorrido. Nem a identificação dos 2 atiradores que aparecem nas imagens. No máximo em 48 horas esses indivíduos estarão presos e os mandantes desse atentado contra a advocacia, contra esse advogado, contra toda a equipe de advogados que lá está, vai ser revelado. Olha, na noite de ontem, uma equipe da Rony prendeu em Piraquara mais um suspeito desse atentado. Ele estava com uma tornozeleira eletrônica envolvida em papel alumínio. No interrogatório, ele informou ter participado da ação no escritório. Uma arma também foi localizada na casa do suspeito.